Ô, Aí eu mas vocês estão dormi. bonitão aí com esse pijama, hein? Vamos estar de pijama já se recolhemos. Ah, E pá, olha vocês estão só. lindos que vocês vão Pijamão passear, do né? pai. Ó, pra cama. Vai pra cama? E o que vocês jantaram? Ainda Não jantamos nada. ainda. Nada ainda? Nós tomamos café tarde lá no Sener. Eu comi um pão com presunto e queijo. Nós nem jantamos ainda. Gui, vocês vão na festa, é? Vai Guita, teu sapato tá com. na Você festa viu a junina. ponta dele? Olha lá, tem que É, mas limpar. essa Bonito, Gui. Ficou bonito tá esse sapatão, seca, hein? essa. Você tá levando blusa de frio? Tá no carro. Ih, toma Tá cuidado. frio demais, viu? Rebeco, Du, olha eles, tá? Olha aqui, Olha, olha tá? aqui. Olha aqui. Tá bom? Olha Pode aqui. deixar. Vai deixar ela aqui? Vai deixar? Vou deixar ela aqui, mas já já eu posso pra pegar. Que é? Já jantou? Não jantou não, né? Comi um pão com presunto e queijo. Comeu? Lá tem um monte de coisa para eles comerem. Tem pizza aí, quer Tem fazer? pizza? Tem. Ah, eu quero pizza. Tem pizza Vai aí, né? Ah, vamos comer? Bom. Quer, mãe? Vamos Vou comer? fazer. Oh! Vou colocar, não, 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 Vamos não. fazer. Não, Airfry nova? É.